Espetáculo da Terra é um projeto de arte e educação. O objetivo do projeto é possibilitar as crianças e os jovens a fazerem suas próprias narrativas, a partir das lições da natureza. Sabe por quê? Porque a arte e a educação transformam vidas. Transformou as nossas. E continua transformando de muitas crianças e jovens ainda. Com certeza. Nós do Espetáculo da Terra acreditamos e apoiamos isso. Os figurinos e as alegorias são feitos pelas crianças na comunidade. O grande finale junta música erudita e hip hop. A força da vida é maior do que a força do medo. Todo mundo fala assim, pedra não se transforma. A pedra é imutável. Sempre ouvi, a pedra é imutável. Mas, gente, se você olha para a pedra, você vai vendo que ela vai passando por estágios, que ela vai passando por transformações. Então, minha curiosidade foi vindo de uma maneira muito forte. Eu quis entender como é que ela se formava. E fui nas cavernas e vi uma ametista sendo formada. E entendi que ali havia um drama mesmo. Essa narrativa conta como que esse drama acontece, que é o conflito entre o ser e o não ser. Eu quero convidar você para conhecer a grande pedra azul no cosmos. Desvendar os subterrâneos da Terra. Entender sobre as criações que aqui nasceram e que sobreviveram a inúmeros obstáculos que chegaram aos dias de hoje. Os personagens. Sol Ser e o Olho do Abismo. Enquanto o Sol Ser, né, a estrela guia de cada um, ela orienta o rumo, o basalto, ele justamente desorienta. Agora, por que um orienta e outro desorienta? O Sol Ser simboliza o quartzo, e o quartzo é justamente o mineral que ocupa 70% da crosta terrestre, abundante, e trabalha com a precisão e a constância. Já o basalto, que é formado de muitos minerais, as ligações são muito pouco precisas e, portanto, ele fragmenta. Ele provoca a destruição. Agregação, a destruição. Vamos aprender um pouco mais como a natureza lida com essas forças?
Agora eu quero apresentar para vocês a nossa protagonista, a Grégora, uma ametista de 130 milhões de anos. Ela nos aponta a jornada da transformação. Lembrando que ela é um ente quartzo e que o quartzo se forma no vazio do basalto. Se este basalto encobre o seu vazio, tudo será basalto e a ametista não chega a se formar. Então, para ela se formar, ela vai ter que ganhar sua sabedoria, conhecer as suas origens, conhecer do que ela é feita, para poder enfrentar a ignorância. A sabedoria sempre pode vencer a ignorância, mas se a ignorância encobrir a sabedoria, a jornada não acontece. Para ela poder ganhar sua vida preciosa, ela tem que entender a diferença da natureza entre o quartzo, que é um elemento mineral preciso, constante, diferente do basalto, que são muitos minerais e, portanto, impreciso. As moléculas não se juntam com a precisão do quartzo. Vamos seguir a jornada de Grégora e descobrir um pouco mais sobre a sua formação. Conhecer então a primeira etapa da formação de Grégora. Com quem? Com Confuso. Por que Confuso? Porque ele justamente está na casca da ametista. E o que, que a casca é? Ela ainda tem um estado sem forma, porque não deu tempo dela ganhar a ordem dela. Simboliza o caos e o Confuso justamente indica os primeiros princípio da ordem, né? Esses círculos concêntricos que vocês veem aqui simbolizam esse princípio da ordem. E um princípio da ordem que vai evoluindo, que vai justamente se transformando em direção à vida preciosa que a Grégora busca. Mas qual é o desafio? E se o medo justamente encobrir este princípio de ordem? Justamente aí que Confuso tem que ganhar a coragem. A coragem para enfrentar o seu medo. E daí prosseguir na jornada da Grégora. Rumo a Sol Ser. Vamos agora entrar em contato com a segunda etapa da transformação de Grégora com Ordenatrix, ente quartzo, que nos aponta a ordem da matéria segundo as leis da natureza. Mas, como todos os passos de transformação, um novo desafio virá, que é justamente a rede de intrigas que quer aprisionar o movimento de Ordenatrix, fazendo com que ela perca a flexibilidade, imobilizando ela. Na criação, imobilizar é um perigo. Há que se ter eternamente a flexibilidade. E Ordenatrix, então, vai enfrentar esse obstáculo criando o quê? A rede cristalina. A rede cristalina, ela desestabiliza a rede de intrigas e vai promovendo o caminho, a jornada, a continuidade da evolução de Grégora rumo a Sol Ser, o seu coração estrelar. Vamos para o terceiro estado da transformação de Grégora. E vamos encontrar, então, Violeta Luz. A matéria
já atingiu a sua beleza. Mas o grande desafio agora são as aparências. Porque quem se perde nas aparências fica para sempre aprisionado nelas. Então, como é que Violeta Luz vai ter que enfrentar? É justamente o ente oco, porque a aparência é oca. E ganhar o quê? A essência da beleza, que justamente é a liberdade, é quando a matéria está ganhando a liberação. Ou seja, o estágio bem elevado da sua transformação. A cada etapa, sempre um enfrentamento de um obstáculo e sempre uma superação para acontecer. A cada etapa, a nossa protagonista, a Grégora, tem que fazer uma escolha. E cada um desses personagens é que vão lhe dando o quê? Os conhecimentos, né? As lições, os pequenos aprendizados da natureza dela. Rumo à transformação. A morte me engana. Mas a morte é quartza. E o engano é basáltico. Por quê? Porque na natureza, a morte anuncia o fim de um ciclo e o começo de um outro ciclo. A matéria está em eterna transformação. E qual é o grande desafio neste processo? É justamente o engano encobrir essa pontuação natural dos ciclos. Interromper o ciclo da criação. Então, a morte terá que enfrentar o engano e entregar à Grégora a força do limite. Dar limite ao engano é possibilitar que o mundo da imaginação possa fluir e que a criação se dê com seu potencial maior, pleno, na sua plenitude. Na jornada da transformação, não se pula passos. A força da vida é maior do que a força do medo. A força da flexibilidade é maior do que a força das intrigas. A força da essência é maior do que a força da aparência. A força do limite é maior do que a força do engano. A força da vida é maior do que a ausência da vida. Nesta jornada da ametista em direção à Terra, porque a Grégora simboliza, sintetiza a verdadeira transformação que está aqui dentro e muitas vezes a gente não vê, né? Nós vamos ter a escolha de a Grégora por sol ser. E aqui nós estamos só no mundo quartzo, no mundo da evolução, no mundo em que todo o potencial dela ganha e atinge a plenitude. Porque a criação, quando deixa de ser interrompida, pode revelar os subterrâneos, os imaginários escondidos, e levar a nossa imaginação a territórios insondáveis, a territórios desconhecidos. A arte nos oferece a possibilidade de penetrar os mundos que desconhecemos, como é os subterrâneos de nossa protagonista.
A gente fez as construções, por exemplo, que a gente fez das alegorias, né, das fantasias. Foi muito lindo, porque assim, a gente pegou tudo reciclável. Todo o envolvimento das crianças, porque eles mesmos, hoje, eles estão totalmente envolvidos, eles reconhecem o trabalho, eles conseguem fazer analogia com a vida deles. A gente veio trazer alguns personagens e falar como que foi a produção desses personagens. Meu nome é Patrícia, tenho 41 anos, trabalho aqui no CCA Isaura de Unas, onde a gente tem uma parceria com a artista Denise Milo há mais de 10 anos, a qual a gente trouxe um pouquinho desses personagens. Trabalhamos com as crianças, trouxemos um pouquinho da história da pedra, aonde foi transmitido, através disso, as crianças buscarem as suas vivências e poder transmitir através das suas roupas e dos espetáculos que aconteceram ao decorrer desses anos. Agora que você conheceu a história do espetáculo da Terra, da Gregory e de todos os personagens, eu quero mostrar para vocês algumas maneiras de se fazer figurinos e alegorias e adornos para serem utilizados nesse contexto do projeto. Vocês conheceram também os figurinos que foram elaborados tanto por Heliópolis como por outras comunidades durante esses 10 anos de projeto. Então, quero mostrar para vocês como a gente pode fazer figurinos, como os que foram feitos, né? Ou maneiras de se fazer esses figurinos, utilizando materiais recicláveis e reutilizáveis. A ideia é utilizar materiais que a gente encontra em casa, ou aqueles que seriam descartados. Esses materiais, em vez de estar sendo descartados nos lixos, vão ser reaproveitados nos nossos figurinos. A importância de se utilizar esses materiais recicláveis e reutilizáveis é que a gente reduz o consumo de materiais novos e também deixa de descartar diretamente esses resíduos no meio ambiente. Isso ajuda a preservar o nosso planeta. Eu vou apresentar para vocês os materiais que a gente vai utilizar hoje. Eu já coloquei eles aqui na minha mesa e vou apresentando um a um para vocês. Na confecção dos figurinos, a gente vai utilizar cartelas ou caixas de ovos, essas aqui eu peguei aqui em casa. A gente vai utilizar tecido, esse aqui é um pedaço de TNT amarelo, você pode utilizar de outras cores ou outros tecidos. Copos plásticos que seriam descartados, a gente sabe que os copos plásticos devem ser cada vez menos utilizados, né, para a gente realmente parar de utilizá-los. Mas enquanto a gente tem eles, é importante que a gente possa dar outras utilizações depois que eles foram utilizados para beber água, beber um café. Eu vou utilizar também a tinta natural de açafrão da terra, de cor amarela. Vou utilizar também o glitter ecológico. Eu tenho aqui tanto um dourado, que já veio tingido, como um amarelo, que eu mesmo fiz. Vou utilizar também a cola branca e a tinta branca. Essa daqui é de uso para artesanato, você encontra fácil em papelaria e em lojas de artesanato, mas pode ser o guache também branco.
Vou utilizar água. E para me ajudar na confecção, vou utilizar a cola quente junto com a pistola, lembrando que ela precisa de cuidado no seu manejo, né? Então, se você estiver sozinho ou for uma criança, é importante pedir ajuda de um adulto, porque ela pode queimar, dependendo do seu uso. Vou utilizar também um estilete, esse aqui também precisa de cuidado na sua utilização, uma tesoura e um pincel. Para aqueles materiais que você não se sentir à vontade de utilizar, você pode pedir o apoio de um adulto, como a tesoura, o estilete e a cola quente. Além desses materiais recicláveis e reutilizados que eu encontrei aqui na minha casa, você pode procurar na sua casa outros materiais que podem também ser aproveitados. Pedaços de tecido, pedaços de papel, cartolina, próprias caixas, né, com papelão, tudo isso pode ser reaproveitado na confecção de figurinos e alegorias. Vamos lá? Agora eu vou mostrar para vocês como fazer a tinta natural. A gente vai precisar de açafrão da terra em pó, cola branca e água. E eu vou usar um pincel também para poder mexer ele. Eu trouxe aqui também para vocês um pouco do açafrão no seu formato natural. Vocês vão ver que ele é uma pequena raiz, uma raiz de uma planta, e ele cresce embaixo da terra. Então ela é bem parecida com gengibre, e depois de ralado e moído e secado, ele vira esse tempero aqui em pó que muita gente tem em casa. Então eu vou pegar o nosso açafrão da terra em pó, também chamado de cúrcuma. Vou acrescentar um pouco d'água para eu poder diluir e mexer. A gente pode colocar um pouquinho aqui para cima. Pegar o nosso pincel e vou mexer com cuidado para dissolver todo esse açafrão da terra em pó. Então, ó, ele virou uma pasta de tempero, né? Vocês vão, quando vocês estiverem fazendo, vocês vão poder sentir também o cheiro desse tempero. Então também é uma tinta que não tem aquele cheiro artificial, né? Ela tem um cheiro natural. Pode dar até vontade de comer. Vou pegar nossa cola branca, depois que eu dissolvi na água. Estou abrindo ela aqui para ficar mais fácil de mexer. E vou jogar mais ou menos a mesma quantidade que eu coloquei de água. E vou mexer de novo. Quando eu colocar a cola, ele fica um pouco esbranquiçado, mas não perde muito a tonalidade. Então você mexe, ele fica um pouco mais líquido e vai realmente ficando uma consistência de uma tinta. Mexe bem lá no fundo para pegar todo o pó que possa ter ficado grudado ali. Aqui já está uma consistência bem bacana. Ó, tá ficando como uma tinta. Vou colocar um pouco mais de cola. E mexo de novo. Até dissolver tudo. A cola vai funcionar como fixador dessa tinta, né? Então, nada mais é que o pigmento direto do açafrão, um pó, a água um pouco para dissolver, né, esse pigmento, e a cola para poder fixar no material, nos materiais que eu vou utilizar. Acho que aqui está bem bacana, já vocês conseguem ver pela a cor daí, né? Realmente fica uma tinta bem grossa, com bastante pigmento, que vai colorir bem aquilo que eu quiser. Essa é a cor dele. Ele é um amarelo bem solar, bem
Lembra a gema do ovo também, mas bem forte. É isso. Com isso a gente já tem a nossa tinta natural. É legal lembrar que essa tinta, com esses mesmos ingredientes, a cola e a água, você pode fazer outras tintas naturais utilizando outros pigmentos. Para obter o vermelho, por exemplo, você pode utilizar tanto o coloral ou o urucum. Você pode usar a páprica também para conseguir o vermelho. Você pode utilizar café para conseguir o marrom. Você pode conseguir a partir de folhas, de couve, macerando isso você consegue um verde também. Enfim, você pode utilizar todos aqueles ingredientes que você encontra na natureza ou encontra na sua cozinha, né, para fazer essas tintas naturais. Eu quero mostrar para vocês também como fazer o glitter natural ou o glitter ecológico, né? Por que ecológico? Porque ele é um glitter que não danifica o meio ambiente, né? O glitter, aquele mais tradicional que a gente compra, ele é feito de plástico, né? De micro pedaços de plástico, a gente chama de microplástico. E o problema deles é que quando eles caem, né, seja quando a gente lava ou se eles caem na natureza, eles normalmente vão parar nas águas. E essa água, seja se desce na nossa pia ou se cai na rua e é escoado, isso vai parar nos nossos rios e nos mares. E aí isso gera um grande problema, porque desde contaminar aquelas águas, desde de peixes e outros animais marinhos e dos rios confundirem aquilo com alimento, isso vai parar no corpo desses animais. Então, para o glitter natural, você vai precisar de sal comum, que você encontra na sua cozinha também, de mica. A mica, ela é um mineral. Essa daqui é mais difícil de você encontrar em casa, então você provavelmente vai ter que comprar numa loja de artesanato ou mesmo na internet você encontra. A mica é um mineral muito brilhante, então é ela que vai dar o brilho, né, como da purpurina, ela que vai dar o brilho do nosso glitter. A gente vai precisar também de corante alimentício. No meu caso aqui eu estou utilizando o amarelo, tá? Então, corante alimentício você pode ter na sua cozinha também encontrar aí em supermercados ou lojas de ingredientes de festa. E eu vou precisar também de uma colher para misturar esses ingredientes. Eu vou começar então pelo nosso sal. O sal e a mica, você pode utilizar a mesma quantidade dos dois, tá? Não precisa ser uma medida fixa, mas você utiliza ali a mesma quantidade dos dois. Então, vou pegar o corante amarelo e pingar aí algumas gotas desse corante aqui no sal. Eu vou pingar em torno de 5, 6 gotas aqui e vou mexer com a colher. Homogêneo, a gente tem o nosso sal colorido. Vou deixar ele aqui de lado e vou fazer a mesma coisa com a mica. Vou pingar umas gotas de corante aqui. A mica, ela absorve muito mais corante do que o sal, então ela precisa de mais corante para pegar o tom. Então vou botar aí mais ou menos 3 vezes, 2,5, 3 vezes aquilo que eu botei de corante ali. Eu coloquei 8 ali, vou colocar 16, 20 gotas aqui, tá? O amarelo, que vira praticamente um dourado, né? Porque a mica, como ela é brilhante, ele já vai se tornando um dourado. Acho que 3 vezes as gotas que eu coloquei ali, né, coloquei em torno de 24, 25 gotas aqui, funciona bem. Ali eu coloquei umas 8 gotas no sal. Daí ela fica uma tonalidade bem bacana. Então agora a gente tem o nosso sal
colorido e a nossa mica colorida. Agora que eles estão coloridos, a gente tem que esperar secar, né? Tem que esperar que esse corante alimentício seja absorvido e seque aqui em todo, nos dois materiais, tanto no sal como na mica. Isso deve demorar em torno de uma, duas horas, tá? Eu já preparei outros dois, né, anteriormente. Que eu já deixei secar. Então aqui eu tenho sal colorido, igual esse daqui. E aqui eu tenho a mica colorida, igual essa daqui. Só que eles já secaram, né? Para poder mostrar para vocês o que, que a gente vai fazer nesse estágio. Então, depois que eles secaram, eu vou misturar os dois juntos. Pode ser num dos dois potinhos, escolhe aí. Vou jogar o sal aqui no pote da mica. Com cuidado, aproveitar tudo. E vou misturar os dois. Com cuidado para não vazar do copo, né? O potinho ou onde você estiver utilizando. Conforme eu vou misturando, ele vai ganhando outro corpo, né? A mica é bem fininha e fácil assim de dispersar. E o sal, ele é mais grosso, né? Então, basicamente, o sal dá o corpo do nosso glitter, né? Dá a consistência mais sólida, né? Mais grossa. E a mica é que vai dar o brilho para esse nosso glitter. Misturando bem os dois, eu tenho aí um glitter ecológico, né? Um glitter que com elementos da natureza, né? Elementos que não agridem o meio ambiente. Então tá aqui nosso glitter amarelo dourado, né? Que é a cor que a gente vai utilizar. Eu quero mostrar para vocês como é que a gente pode utilizar a cartela de ovo para fazer aí tanto parte de um figurino como um adorno ou mesmo uma alegoria, tá? Cartela de ovo a gente pode utilizar, comprar tanto os ovos juntos, né, no mercado, ou se você quiser mais, pode também pedir na mercearia, no mercado menor, que eles, acho que você encontra isso facilmente, tá? Tanto a tesoura como o estilete. O estilete eu acho mais fácil, mas talvez ele não seja mais seguro. Se você achar melhor, você usa a tesoura, tá? Para cortar com estilete, esse aqui eu vou cortar da forma que eu cortei essa aqui, tá? Então, vou cortar primeiro numa linha grande aqui. E outro menor. Então a gente pode usar tanto esses pedaços menores como também um pedaço maior. Então, o que a gente pode fazer com isso daqui, né? A ideia é a gente ser criativo, né? Então, pegar esses materiais que a gente encontra, tanto a cartela como outros, e pensar o que, que isso daqui pode virar. Como vocês viram, isso já virou um figurino dentro do projeto Espetáculo da Terra. Então, eu vou mostrar uma coisa que eu acho que pode ser interessante para vocês, tá? Vou pegar um desses que eu cortei em 6. Vou pegar a nossa tinta branca. E vou dar uma primeira mão nele com o pincel. Qual que é a ideia? O branco, né, vai facilitar qualquer outra cor que eu jogue aqui depois. Então eu vou jogar um glitter, vou colar um glitter com a cola, vou passar uma tinta natural. Isso vai facilitar pegar aqui e não somar junto com esse verde aqui da própria cartela, tá? Depois que você pintou tudo, né, toda a parte que você queria de branco, vai precisar esperar secar isso daqui. Então entre, acho que uma, duas horas, aí você deixar um tempo até você tocar aqui e ver que não tem mais nada saindo na sua mão, tá? Não vou terminar porque leva um tempo e eu vou mostrar para vocês. Eu vou mostrar para vocês um que eu já pintei, tá? Então pintei alguns aqui. Deixa eu deixar o pincel aqui. Já pintei alguns pedaços e deixei secar. Ele fica assim, né? Todo coberto de tinta branca. Que vai facilitar o que eu vou passar por cima.
Como que isso aqui pode ganhar vida dentro de uma dor, uma fantasia, um figurino, uma alegoria? A gente vai passar cor aqui, né? Se eu tô falando do sol ser, vocês viram aí figurinos do sol ser, né? Então eu vou focar na cor amarela e dourado, que representa esse ser solar, né? Então, para fazer a pintura, eu vou colocar uma folha sulfite aqui também, para não manchar a minha mesa, tá? Então coloco aqui uma folha sulfite para não manchar aqui a minha toalha. Vou pegar um desses que eu já pintei antes, que está seco. E vou pegar o meu pincel limpo para a gente poder pintar e colocar a cor que eu quero aqui em cima. Nossa tinta natural de açafrão da terra. Com um pincel limpo. Vou mexer aqui, vou ver como ela tá. Já está prontinha para uso. Olha essa amarela aqui. E vou cobrir toda essa superfície da cartela de ovo que já foi pintada de branco. Você pode aproveitar os furos aqui da cartela e segurar por baixo para não sujar a sua mão. Pinto os cantinhos, as partes todas que estão cobertas de branco, né? Você pode ver que o branco permite que o amarelo apareça mais, né? Se eu não tivesse pintado de branco, isso daqui ia estar mais fechado, esse amarelo ia misturar com o verde e não ia aparecer realmente toda essa cor aqui da nossa tinta natural de açafrão da terra. Estou terminando aqui. Muito interessante como ela realmente colore e traz esse amarelo aí bem, bem vivo, né? Para a nossa cartela de ovo. E ela fica assim, bem amarela. Ela está molhada, eu vou deixar ela secar em torno de meia hora, uma hora, e aí ela vai estar pronta para ser utilizada num figurino, num adorno, seja em parte da roupa, numa saia, como vocês viram, numa camiseta, ou mesmo com um bracelete, uma parte de um chapéu. Vocês podem utilizar a sua criatividade. Eu quero mostrar para vocês os copinhos que eu fiz antes e já deixei secar. Um com a tinta natural de açafrão e o outro com o glitter colado. Tá? Esse aqui também é um que eu fiz com glitter. Esse aqui eu já abri ele, ou seja, eu fui cortando aqui as bordas, né, de forma que ele virasse essa forma aberta que lembra o sol. A forma de fazer ele é bem simples, né? Pode pegar a própria tesoura e o copinho que já secou, fazer aqui na borda alguns cortes, então você vai dando um espaçamento de 1,5 cm, 2 cm, um dedo, faz um corte, outro, vai fazendo na borda inteira dele, do copo. Vou fazer o mesmo com o que eu pintei com a tinta de açafrão. Da mesma forma, esse aqui é bem cheiroso, né, por causa do açafrão, mas da mesma forma, para que eu abro ele vira esse sol brilhante aí que depois a gente vai utilizar num figurino, tá? Um outro material que eu fiz foi utilizando tanto o tecido como o copo de plástico, né? Vocês conseguem ver aqui que eu colei dois, né? Um, esse aqui da minha esquerda, que foi pintado com a tinta natural, e esse aqui que foi colado o glitter natural. Tá também com os copinhos, outros formatos que podem ser utilizados, que vocês viram aí no figurino já, né? Esses copinhos aqui eu colei
com a cola quente, então fui pingando pinguinhos aqui nas pontas e colando esses copinhos em volta desse aqui que está com glitter, né? Na luz, ele brilha bastante. Então eu tenho um formato de uma flor, um formato solar também, que fica bem bacana. Da mesma forma, isso pode ser utilizado, seja numa pulseira, ou de repente num adereço de cabelo, ou mesmo numa parte corporal, se eu quiser fazer um grande símbolo do solseiro aqui no peito, ou de repente fazer um colete também, uma saia também de copinhos que vocês viram. Posso utilizar tanto o copinho de glitter como o copinho que eu pintei com a cola, com a tinta natural de açafrão. Eu queria agradecer vocês que assistiram até aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, que isso possa inspirar vocês, assim como o Espetáculo da Terra vem nos inspirando. Agradeço ao Man, ao convite para a participação nessa semana no meio ambiente. E agradeço também à equipe toda do Espetáculo da Terra.